Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. E hoje eu vim mostrar para vocês este lindo echarpe. Uma peça super simples, mas bem bonita. Eu amei. E eu fiz bem rápido, super econômico. Ficou bem bacana mesmo. E nós podemos usar desta forma ou desta forma. Que também fica super bonito e elegante, né, gente? E sem contar que fica bem quentinho. Hoje está muito frio aqui. Eu resolvi usar, tá lindo. Acabei de fazer. Quero que vocês sigam o vídeo para ver como é super fácil, bem bonito. E para quem gosta, pode usar também assim. Fica bem bacana, deixa a orelha super protegida. E você pode usar também desta forma. É um pouco mais fino, né? Fica só essa parte da cabeça aparecendo, e a orelha também pode aparecer um pouco com o brinco. Eu vou tirar aqui para mostrar para vocês como é feito. Aqui, esse botão é como eu falei, faz toda a diferença. Neste caso, você vai arrumar seu turbante como você desejar e vai entrando com o botão e fazendo isso, tá? No meu caso, eu dobrei aqui no meio, entrei com o botão. Então, eu achei bem legal essa ideia, simples, e gostaria de compartilhar com vocês. Então, meus amores, vamos iniciar nosso trabalho dando uma laçadinha para fazer o primeiro ponto. Vamos fazer uma corrente com 30 pontos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aqui está a nossa carreirinha. Agora vamos voltar fazendo já a segunda carreira. Então, vou puxar um, dois, vou contar aqui um, dois, três, e vou fazer um ponto baixo. Agora eu vou fazer três correntinhas, uma, duas, três. Vou contar um, dois e vou fazer outro ponto baixo. O nosso trabalho ele vai ser todo nesse ponto baixo e vamos trabalhar essa peça que vai ser um sharp, ou você pode usar como cordão ou como turbante, vai depender do seu gosto. Uma, duas. Três. Vamos aqui na sequência, contei duas correntinhas e vou aplicar o ponto baixo. Na segunda correntinha, mais um ponto baixo. Um, dois, dois, três. Três, um, dois, contou aqui, passou duas correntinhas, pica o ponto baixo. Uma, duas, três, um, dois, aplicou o ponto baixo. Um, dois, três, uma, duas, contou duas correntinhas aqui embaixo, aplicou o ponto baixo. Três. Quando isso acontecer, você pode corrigir, tá, meus amores? Uma, duas, vem aqui e aplicou o ponto baixo. Uma, duas, três. E vamos aplicar o ponto baixo. Muito simples, bem bacana e dá um e realça a sua roupa, fica bem bacana, bem bonito mesmo. Peça super simples, mas que vai valorizar
o seu estilo. Chegando no finalzinho, chegamos aqui no final. Agora vamos puxar uma, duas, três. Vamos voltar na segunda linha, três, quatro. Já vai subir como mais um ponto e vamos fazer um ponto baixo. E assim vamos dar continuidade ao nosso trabalho. Já fizemos aqui a base do nosso echarpe, e vamos dar continuidade até o final, contando duas correntinhas, aplicando o ponto baixo. Uma, duas, três, vem aqui no meio, aplica o ponto baixo. Uma, duas, três, vem no meio, aponta o ponto baixo. Uma, duas, três, vem no meio, aponta o ponto baixo. Não tem mistério, vamos fazer a nossa peça até o final. Ok, meus amores? Uma, duas, três, ponto baixo. Uma, duas, três. Vem aqui no meio desse ponto vazio, aponta, aplica o ponto baixo. Uma, duas, três, vem aqui nesse meio, aplica o ponto baixo. Uma, duas, três, aponta o ponto baixo. Uma, duas, três, no meio, aqui no meio desse ponto, aplica o ponto baixo. É muito simples e muito bonito, gente. Uma, duas, três. Garanto para você que você vai usar muito essa peça. Uma peça simples dessas, às vezes você usa muito mais do que uma peça mais sofisticada. Aqui é o final da segunda carreira. Vamos aplicar a agulha aqui, puxar um ponto baixo e já vamos fazer uma, duas, três correntinha, virar o nosso trabalho e dar seguimento. Aqui no finalzinho, vamos aplicar quatro correntinhas, tá? Já vamos dar seguimento à terceira carreira. E assim, tá ficando bem bacana. Aqui está nosso trabalho. Tá ficando bem bacana. Certinho essa parte. Então, eu vou finalizar. Eu vou dar uma paradinha aqui com vocês. Vou continuar quando eu estiver terminando. Eu volto. Até já. Então, meus amores, já estamos quase aqui no fim da nossa peça. Já vou finalizar aqui para vocês acompanhar o vídeo. E todo o trabalho foi feito em um ponto só, usando três correntinhas e aplicando um ponto baixo. Tá ficando bem bacana. Vou finalizar aqui para vocês. Três todinho com três pontinhos, hein, gente? O crochê, além de ser um artesanato muito antigo, bem gostoso de fazer, deixa as nossas peças super personalizadas. Como no início, chegando aqui no finalzinho, eu vou fazer uma, duas, três, já volto com ponto baixo, viro minha peça e venho. Três,
tem problema, tá, meus amores? Quando a linha acontecer isso, você repete você repete a correntinha. 2, 3. Eu estou usando aqui uma lã bem gostosa mesmo. 1, 2, 3. Aplica aqui no ponto. Chamado esse ponto que alguns crocheteiros chamam de ponto vazio. Duas, três, nossa, tá ficando bem bacana. Olha que delícia, gente. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Não tem mistério. Aqui no finalzinho a gente vai aplicar nessa parte para ficar com o acabamento certinho. Vamos fazer 1, 2, 3. Se o seu ponto for mais apertadinho, pode fazer 4 aqui nessa viradinha. Daí vamos aplicar o ponto baixo. 1, 2, 3. Ponto baixo. Vou dar uma arrumadinha, voltar aqui para corrigir esse pontinho. 2, 3. Ponto baixo. 1, 2, 3. Ponto baixo. 1, 2, 3. Do início ao fim, gente, eu fiz com esse ponto baixo. 1, 2, 3. Já estou finalizando aqui. 1, 2, 3. Vou aplicar o ponto baixo. 1, 2, 3. E no final desse vídeo, dá aquele joinha. Conta pra mim se você gostou do nosso trabalho. Aqui já estamos na parte prontinha. Terminei aqui o nosso trabalho. Aqui está. Agora eu vou pregar um botão. Aqui está. Centralizei o nosso trabalho. Vou pregar esse botão. Que esse botão aqui vai fazer com que você faça essa sua peça ficar versátil. Ou seja, a peça vai ficar versátil. Você vai poder usar dessa forma. Deixa eu terminar aqui esse botão, gente. Prontinho, aqui está a nossa peça. Deixa eu ver qual foi a medida dela, com quanto ela ficou. Olha, ficou com 90 centímetros. Vou ver aqui certinho. 90 centímetros de comprimento por 16 de largura. Aqui está, bem bacana a nossa peça. Espero que você tenha gostado, que faça aí para você usar. Se gostou, dá aquele like, compartilhe com os amigos e segue nossos vídeos. Será um prazer fazer novos trabalhos para vocês. Aqui a gente pode usar como uma golinha. Eu já vou mostrar para vocês como é que fica. Se você é uma pessoa que não gosta muito de peça solta, tem dia que eu prefiro usar só a golinha. Então você já vem aqui, ó, deixa uma golinha super bacana. Você pode usar na cabeça também como turbante. Muito legal, né? Então, gostaram do vídeo? Se gostaram, já nos segue aí no nosso canal Truques da Casa. Eu e a Fernanda ficamos muito felizes com a sua participação. Dá aquele like, aperta o sininho para você receber as nossas notificações quando postarmos novos vídeos. E um grande beijo para vocês. Bye!